Sejam bem-vindos a mais um vídeo imobiliário. Meu nome é Susana Lopes da Silva e hoje trago-vos um apartamento T4 aqui bem junto à Avenida Antunes Guimarães. Estamos aqui na Praceta José Régio. Vou-vos mostrar um T4 num segundo andar de um prédio sem elevador, é verdade, mas vocês vão ver o espaço incrível que este apartamento T4 tem e, melhor ainda, o valor pelo qual está a ser vendido. Vamos então subir e conhecer este apartamento. Sejam então bem-vindos a este apartamento. Logo à entrada temos esta, deste lado a entrada para a sala e aqui a cozinha. Vamos começar já aqui pela cozinha. É uma cozinha com uma área interessante. Tem aqui este balcão para fazer refeições, pequenos almoços, almoços rápidos. Tem ao fundo esta zona de lavandaria, ok? Pode eventualmente ser fechada, portanto isto aqui pode ser um bocadinho a gosto de quem quiser. Vamos avançar aqui e agora passar aqui para a sala. É uma sala bastante ampla, Natal, temos já ali ar de Natal, portanto todo o piso é este chão flutuante. E então temos aqui claramente uma divisão entre sala de jantar e sala de estar. Focos embutidos no teto, temos aqui esta panorâmica da sala, portanto, vista deste ângulo, duas grandes janelas e temos então agora aqui a parte privativa da casa, onde vamos ter acesso aos quartos e às casas de banho. Entrando aqui, temos logo aqui à direita a primeira casa de banho. Ver se eu consigo ligar aqui, ainda não está as luzes. Portanto, é uma casa de banho completa, com banheira. E logo aqui ao lado temos a segunda casa de banho. É uma casa de banho também completa, com base de duche. Aqui deste lado temos então um quarto, o primeiro quarto. Este neste momento está transformado em quarto de arrumos. Os proprietários já começaram a empacotar. Portanto, é um quarto bastante bom em termos de áreas. Dá para colocar, tem este roupeiro aqui. O apartamento não tem roupeiros embutidos, mas os quartos são suficientemente grandes para colocação de roupeiros. Portanto, este será o primeiro quarto. Aqui no meio temos uma pequena despensa. Pequena, grande neste caso. Quem eventualmente pretender pode fazer disto uma abertura para um dos quartos e ser aqui, por exemplo, um closet, enfim, aumentar o quarto. Dá para fazer aqui, quem quiser, tem aqui muita coisa, muita alteração que pode fazer. Portanto, já vimos as duas casas de banho, o primeiro quarto, vamos agora visitar o segundo quarto. Portanto, neste momento é um quarto de uma criança, como vocês podem ver. É um quarto também interessante em termos de áreas. Não tem roupeiro embutido, mas como vocês podem ver, esta largura aqui toda dá perfeitamente, tem profundidade mais do que suficiente e largura para colocação de um roupeiro embutido, toda a extensão da parede, ficar aqui com um excelente roupeiro. Temos agora o terceiro quarto, é um quarto mais pequeno, que pode funcionar eventualmente até como escritório. Neste momento só tem aqui uma cama, mas como vocês veem tem áreas também interessantes. Portanto, isto aqui será a vista aqui da janela. Portanto, a caixilharia já foi toda colocada nova, portanto, o que dá efetivamente aqui uma proteção térmica e acústica interessante. E agora passamos para então para o quarto e último quarto. É um quarto também bastante espaçoso, tal como os outros não tem roupeiro embutido, mas como vocês podem ver, os atuais proprietários têm aqui um roupeiro e ainda assim o quarto fica com bastante espaço. Portanto, este apartamento não tem, como vocês viram, não tem elevador, também não tem garagem, mas tem uma vantagem muito grande, que está super central, perto de tudo, próximo da VCI, estamos aqui próximo muito da zona industrial de Ramalde,
próximo ao Norte Shopping, portanto, de qualquer ponto vocês daqui conseguem aceder a qualquer ponto de cidade, rapidamente entram aqui na VCI, portanto, é uma excelente oportunidade, quer para investimento, portanto, quem quiser arrendar ao quarto, portanto, há procura para este tipo de mercado, ou então para a habitação própria, obviamente. Portanto, já sabem, para mais vídeos imobiliários, não se esqueçam de clicar aí no botãozinho de subscrever, sigam-me, e qualquer dúvida que tenham relativamente a este apartamento, é só dizerem. Neste momento ele está à venda por 180 mil euros. Uma excelente oportunidade para quem precisa efetivamente de um apartamento T4 ou quem quer investir no mercado do arrendamento. Ok? Obrigada e até ao meu próximo vídeo imobiliário.